Hoje a nossa equipe está no Super Centro Boqueirão, aqui em Santos. A gente veio conhecer a Le Chic e saber tudo sobre a coleção de inverno. A moda feminina sempre é a maior preocupação dos estilistas. Todas as coleções são pensadas com muita antecedência. São cores, modelos e tecidos, detalhes que muitas das vezes passam despercebidos aos olhos de quem não acompanha as tendências. Mas segundo os especialistas, as cores e o tipo de tecido vão influenciar em seu conforto de acordo com o clima do momento. E para conhecer um pouco mais sobre as novidades para o inverno, a nossa equipe foi conhecer a consultora de moda, Cris Camacho. Hoje o programa Jovens Pensadores veio até a Le Chic falar com a Cris Camacho sobre as tendências de inverno. Tudo bom, Cris? Tudo bem, Leandro. E aí, o que a mulherada está procurando aqui na tua loja agora no inverno? As tendências, né? Elas sempre procuram o que está mais em alta. E, assim, esse ano a tendência foi o preto e branco, que é o clássico, né? Que, assim, não sai de moda. Então, calça, flare, calça, às vezes os conjuntos também, né, em preto e branco. Os tons terrosos, né, desde o marrom até o caramelo, o suede também a gente usou bastante. E aí elas procuram, assim, o que mais está usando, o que mais está em alta, que é para elas estarem sempre modernas. E Cris, você preparou também uma coleção bacana para a moda plus size, não é isso? Sim, a gente procura sempre ir para todos os lados, né? E a mulher que é mais forte, assim, elas têm uma dificuldade, né, em achar roupa, né, para elas. E a gente, assim, buscou essa necessidade realmente delas, né? Então a gente tem até o 48, né, calça jeans, blazer, saias, né, toda a parte mesmo da moda feminina, assim, para plus size a gente trabalha. E Cris, como empresária, como que você vê o cenário econômico do nosso país? Como que tá para você aqui? A gente tem que driblar a crise, né, porque é o que todo mundo está falando no momento, né, mas a gente tem que sempre tá, né, divulgando o produto, sempre tá, né, colocando no site, né, divulgar mesmo, porque é aí que a gente consegue driblar a crise. E ainda de acordo com a empresária e consultora de moda, trabalhar com opções dentro de um segmento pode ser a solução para o sucesso. É o momento para ser criativo e na moda, quem sabe as necessidades dos clientes, sempre estará um passo à frente. E se você quer conhecer um pouco mais sobre as tendências de inverno, visite o espaço da Cris Camacho no Supercentro Boqueirão, ou vá até a rua Minas Gerais, número 40. E para finalizar a nossa matéria, a Cris ainda deixou mais uma super dica para vocês. A gente pensou, para complementar os looks, né, os acessórios, que realmente eles finalizam, né, o look. Complementam realmente o look, né, da mulher. Então a gente trouxe em parceria com a Blend, né, a gente tem brincos, pulseiras, pedrarias, a parte completa em acessórios, colares, né, esses colares com franjas, enfim, cintos também que complementam o look, né. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to me to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much clean. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger.